carregado com móveis pegou fogo em plena rodovia, BR-369, foi aqui no estado do Paraná. Imagina o trabalho, produtos altamente inflamáveis, uma verdadeira confusão e corre-corre. Dani, explica pra gente, bom dia. Oi, Rivaroli, bom dia para você, boa sexta-feira a todos. Como você disse, foi em plena rodovia, na BR-369, ali em Cornélio Procópio, na tua querida Cornélio Procópio. O motorista, felizmente, conseguiu escapar sem ferimentos. A Polícia Rodoviária Federal esteve no local, interditou ali as duas pistas da 369, deu aquela, claro, aquela confusão ali, né, no trânsito, porque é bastante movimentada essa rodovia. E aí não teve o que fazer, né, para poder apagar esse fogo. Como você disse, a carga era realmente muito inflamável, né, móveis, eram armários que estavam sendo transportados. Esse caminhão ia de Andirá, no Norte Pioneiro, a Arapongas, aqui na região de Londrina, e aí pegou fogo, 70% pelo menos da estrutura ficou destruída, e a carga também toda ali, o que acabou sendo espalhada ali pelo asfalto e tudo mais. Agora, as causas, Rivaroli, desse incêndio ainda vão ser investigadas. A gente percebe pelas fotos que se trata de um veículo já mais antigo, mas aí, claro, cabe uma perícia para saber exatamente o que foi que provocou esse fogo. Riva. Quem conhece a região norte sabe disso. Arapongas é a capital dos móveis no estado do Paraná. A maioria dos móveis que chegam até a tua casa, principalmente sofás, são fabricados na cidade de Arapongas. Andirá é o centro de uma dessas grandes marcas. Fica nessa distribuição, sai de Arapongas, vai de Andirá pega, leva para Arapongas, essa coisa toda. E no meio do caminho, um caminhão um pouquinho mais velho, um caminhãozinho mais antigo, acabou pegando fogo e se destruiu completamente. Imagina o trabalho para as equipes do Corpo de Bombeiros da minha querida cidade, Cornélio Procópio. Acontece, que bom que todo mundo, no final das contas, terminou bem. É, Dani. A Dani sabe, lá em Arapongas, de vez em quando, tem uns feirões lá, a turma vai comprar móveis, sabe como é que é essa movimentação aí na cidade, que é da região norte. Daqui a pouco a gente volta a conversar. Daniela Calçavara, direto da cidade de Londrina.